sempre junto com os irmãos, sustenta sua família e cuida da sua filha. É tudo que sonhava, é tudo que queria. Um sonho interrompido por uma traição. Aí, aqui nesse final, mandando tributo para o grande amigo que foi. Não dá pra acreditar que o amigo se foi pra nunca mais voltar. Não dá pra acreditar que o amigo se foi pra nunca mais voltar. Era abraço na favela, correria 1000 graus. Botar a chapa quente pra ele era normal. Sempre na linha de frente, muita disposição. Fazia sua parte, sempre junto com os irmãos. Cajazeiras, 20 de novembro de 2015. Estamos realizando nesse momento a última homenagem para Adenilson Soares Rodrigues, conhecido como Pitocha. Pitocha, que ontem foi assassinado barbaramente na cidade de Cajazeiras. Ainda jovem, muito cedo se foi, deixando uma família amorosa, uma família com saudades, uma família abalada, uma família triste com tudo o que aconteceu. Estamos nesse momento fazendo a última homenagem para você, Pitocha. Era assim que chamávamos. Ainda muito jovem, com um futuro promissor, com a vida inteira pela frente, deixando esta saudade, esta lacuna.